Olá, para quem me conhece, eu sou o Vinícius. Para quem ainda não me conhece, eu também sou o Vinícius e vamos para mais um vídeo no canal. Então, sem mais delongas, vem comigo. Bom, já vou começar esse vídeo avisando que não vai ter spoilers. Eu estou aqui para falar de uma das melhores séries que eu já assisti na minha vida. Para quem não sabe, a parte final de Sense8 foi lançada sexta-feira no serviço de streaming Netflix. Na semana passada teve um evento no Memorial da América Latina onde alguns deles vieram, não vieram todos. Eu não sei como que foi feito a seleção, se foi aberto retirada de ingressos em algum lugar, só sei que eu só fiquei sabendo no dia que estava acontecendo o evento. Então, infelizmente eu não fui, queria muito ter ido. Quando eu vi que estava acontecendo, eu fiquei me perguntando como assim isso está acontecendo e eu não estou sabendo, não foi divulgado. Simplesmente aconteceu. Muitas pessoas tiveram a oportunidade de assistir o episódio antes dele ser lançado na sexta. E, meu, vocês precisam assistir essa série. É a melhor série que eu já assisti. Ai, nos meus 23 anos de vida. É maravilhosa. Esse episódio final, ele está sensacional. São 2 horas e meia de duração, mas são as melhores 2 horas e meias da minha vida, praticamente. É uma série maravilhosa. Ela mistura culturas, ela mistura gêneros. É uma história que dá vontade de assistir mais e mais. Eu fiquei triste com o cancelamento, claro, assim como milhares de brasileiros ficaram. Porque, assim como a Netflix divulgou uma nota de agradecimento em questão da música, que foi trilha da série, falando que no Brasil ela foi muito mais escutada, ou seja, Sense8 teve uma audiência muito maior aqui no Brasil. Isso foi um dos motivos que fez ela ser cancelada, quando eles foram cancelar, mas não justifica. Enfim, deveria ter uma continuação. É uma série aí que, por mim, seria um The Walking Dead da vida, chegando aí quase na 10ª temporada. Tinha mais história, tinha mais coisas para ser contada, contando mais sobre cada pessoa, sobre essa coisa dos homossensórios. E, nossa, tinha muita coisa ainda, mas infelizmente é o último episódio, só tem 2 horas e meia aí. Eu achei pouco ainda. Quando acabou, eu fiquei me perguntando, caramba, e agora? Só isso? Passou muito rápido. Meu, todo mundo tem que assistir essa série. Essa série é maravilhosa. O Netflix não deveria ter cancelado. Eu ainda estou assim, naquele processo de aceitação. Como assim cancelou? E agora o que que vai lançar? Não tenho mais séries. Quem tiver aí sugestão de séries para eu assistir, vão me mandando aí nos comentários. E também conta aí pra mim o que que vocês acharam desse último episódio, qual a opinião de vocês, o que que vocês gostaram, o que que vocês não gostaram. Eu particularmente só tenho assim elogios, porque olha, foi do cacete esse episódio. E nossa, todo mundo deve assistir essa série, deveria ser conhecida pelo mundo inteiro, deveria ter banners, divulgação e mais divulgação atrás de divulgação. Deveria estar, sei lá, na televisão. É sensacional, gente. Pelo amor de Deus, que série maravilhosa. Netflix, por que você cancelou? Me fala, pelo amor de Deus. Aí, o que que acontece? Cancelou Sense8, aí renovou 13, que não tem merda nenhuma mais pra contar. Alguém me explica uma coisa dessa, pelo amor de Deus? Mas enfim, gente, olha, sem spoilers, assiste. Pra quem ainda não assistiu absolutamente nada, você não vai se arrepender. Começa a assistir a primeira temporada, só tem a primeira e a segunda. Alguns episódios são um pouco longos, mas assim, a história é muito legal, é viciante, dá vontade de cada vez assistir mais e mais e mais e mais. E eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. E para quem já acompanha, para quem é fã, para quem ainda não assistiu esse último episódio porque tá com preguiça, que é 2 horas e meia, pelo amor de Deus, já vamos parar, porque super vale a pena. Quando acabar, você vai ficar triste, você vai querer mais, você não vai ter. Então, meu, já vai lá, assiste, já acaba com tudo isso pra você saber o que que acontece com cada um, o que que acontece, qual o desfecho da história. E é isso, gente, é uma série maravilhosa. Assistam e deixem aí nos comentários o que que vocês acharam, a opinião de vocês. E se inscreve também no canal, porque logo mais vai ter novos vídeos. Deixe seu like, compartilhe com seu amigo. E é isso, gente, ó. Tchau pra vocês, até o próximo. Logo mais eu estarei de volta.
Tchau, tchau.